Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Então vamos embora, Leão. Vou abrir a leitura de vocês com o oráculo, tá bom? Muito boa sorte e vamos lá. Signo de Leão, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Leão, por favor. Gente, peço perdão, espirrei. Vamos lá. Leão, por gentileza. 3 cartas, por favor. Lâmina número 45. Lâmina número 4. Nossa, gente, lâmina número 48. Fundo de deck, lâmina número 2. Sabe, aqui tem uma movimentação interessantíssima que está se apresentando aqui na mesa, para um leonino ou para uma leonina. Quem é o dono ou a dona dessa leitura vai entender. Porque a gente está falando de movimentações aqui que você está descobrindo o real poder que você tem. Aqui é alguém olhando para si e vendo, puxa, eu posso muita coisa, eu posso fazer muita coisa, eu descubro o meu poder pessoal, eu descubro que eu sou o dono ou a dona da minha própria história, da minha própria vida. Parece que é um insight que acontece aqui para essa pessoa. Algo ilumina na tua cabeça para que você parta para novas jornadas, tá? Jornada essa que eu vejo você se distanciando de muitas pessoas ou conexões ou situações. Você está correndo atrás daquilo que é importante para você, tá? E aí, gente, é uma imensidão, pode ser uma imensidão de coisas. O que é importante para você, Leão? Escrevam aí nos comentários. É o quê? Comprar uma casa? É viajar? É conseguir um patamar de vida financeira estável? É realização na família? Para cada um de vocês vai ser uma questão, tá? Por isso que eu sempre deixo em aberto para você encaixar se estiver ressoando. Mas eu vejo vocês deixando muitas coisas para trás e correndo atrás daquilo que realmente é importante para você, porque aqui não é só que seja importante para você. Aqui é você falando assim: eu sei que eu posso, então eu vou fazer, eu vou lutar por aquilo que é importante para mim. É um outro olhar que você está tendo de você mesmo, de você mesma. É quando você realiza um grande feito aqui de acordo com as suas potencialidades, né? E é aquilo que eu sempre falo, a gente tem que saber muito bem as nossas potencialidades, as nossas grandes capacidades, porque essa pessoa aqui, para quem eu estou me conectando, ela está começando a entender quais são as dela. E isso é tão bom, gente. É quando você descobre o seu poder pessoal, é como você descobre que você não depende da aprovação do outro para fazer aquilo que é importante para você. Isso é muito importante para essa pessoa, tá? Eu vejo uma jornada de luz aqui para vocês. Está se apresentando algo que você vai ser o dono ou a dona da tua vida. Aqui agora não é a vida que está te levando. Não. Aqui para esse leonino ou para essa leonina é quando você determina as rotas que você quer seguir. É você quem dá as coordenadas. E esse barco da vida vai seguir. Porque aqui não é seguir loucamente. Não, gente. Aqui tem todo um pé no chão para falar: isso eu posso, isso eu não posso. Então tem uma coisa aqui muito legal nessa leitura de lidar com as suas grandes potencialidades.
É aquilo que eu posso, é que eu vou lá atrás. Vou correr atrás daquilo que é importante para mim. E deixar para trás muitas outras situações ou pessoas que não agregam. Isso é ótimo. Gratidão, universo. Leitura inicial maravilhosa, eu gostei demais. Recadinho de sempre. Quem seguir no coração, quem sentiu no coração e quiser seguir a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários, que são eles que ajudam pra caramba no impulsionamento dos nossos 2 canais, Taverna Tarô e Fogueira Cigana, aqui comigo, tá bom? Gratidão sempre, Leão. Vamos com o tarô? Vamos lá. Signo de Leão, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Leão, por gentileza. 4 cartas, tarô, para Leão. O Rei de Paus, a sua própria energia. O Pagenzinho de Pentáculos. Nove de Pentáculos. Cinco de Copas. Fundo de deck, a Imperatriz. Leão, vamos lá, vamos conversar aqui. Essa leitura é para um leonino ou para uma leonina que está ponderando muito bem as suas atitudes. O que eu posso fazer e o que eu tenho que fazer? São 2 possibilidades diferentes. Poder não é querer, querer não é poder, e vice-versa. Né? Para essa pessoa aqui, as coisas que ela quer fazer têm que ser feitas de uma maneira muito mais ponderada, mais cautelosa, mais caprichosa, mais devagar. Tá? Porque tem uma pessoa que está com muita pressa de botar a mão na massa, de querer fazer as coisas, mas que, de alguma forma, essa pressa não é o caminho certo para você, Leão. Não é. Porque tem uma pitada aqui de impaciência. Está demorando demais, Luísa. Mas é porque você que está com pressa, eles estão falando. Seja mais calculista, seja mais caprichoso, seja mais devagar. Não pegue atalhos, não queira ter pressa para fazer o que você está querendo fazer. Porque tem uma pessoa que a todo momento quer fazer muitas coisas na vida, mas todas elas dependem, de La Plata, grana, né? E isso a gente sabe que da noite para o dia a gente não planta uma árvore que a gente tira ali notinhas e moedas, né? Então, para essa pessoa aqui, esperar é o grande desafio dela. Eu quero fazer muitas coisas, eu quero comprar, eu quero ter conforto, eu quero 1000 coisas que eu quero aqui, né? Eu quero ter minha independência. Eu posso estar falando com o filho de um de vocês, ou vocês são esse filho ou essa filha, que querem ter sua independência financeira. Mas eles estão falando, calma lá, vai mais devagar, tenha paciência, tá? Tudo no seu tempo, não pegue atalhos, não haja com pressa, tá? Faça as coisas corretamente. Inclusive, esse é um grande desafio para esse leonino ou para essa leonina que eu estou vendo. Ir mais devagar, porque vocês são elemento fogo. Então, elemento fogo é um elemento alquímico que eu quero cocriar logo, eu quero fazer isso o mais rápido possível. Só que aqui eles estão falando, tem que ir mais devagar. O caminho certo não está no trajeto mais rápido. Não está. O caminho certo está em não pegar atalhos.
Seja mais cauteloso, mais cautelosa, mais cuidadoso nessa sua jornada, tá? Porque pode ser que o que te deixe para baixo, borocochô, justamente é essa coisa de eu queria, mas não posso agora. E eles estão falando, nutra o que você está dando início agora, tá? Nutra. Alimente um projeto, uma ideia, algo que deve ser feito com mais minuciosidade. É assim que vocês vão alcançar esse patamar de conforto, tá? Mais calma, tá? Menos velocidade e mais capricho, tá? Mais cuidado, mais zelo ao fazer essas movimentações. Gratidão, universo. Vamos lá com o Lenormand. Optá, ciganos e ciganas, Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Leão, por gentileza. Leão. O caixão. O livro. Tem alguém aí com quem eu estou me conectando que está extremamente recluso, reclusa. Muito introspectivo, fechado nos seus pensamentos, tá? Tem alguém extremamente recluso aqui. O que mais? Leão, por favor. A cruz. O navio. A cobra. O urso. Fundo de deck, a foice. Vamos lá. Leão, como eu disse anteriormente, tem alguém que está extremamente recluso, reclusa. Pode ser que você esteja guardando aí dentro de você um grande sofrimento, tá? Muitos sacrifícios tendo que ser feitos por sua parte para você continuar resiliente num determinado caminho, numa determinada energia, e que, de alguma forma aqui, parece que você viveu ou vive uma conexão não muito agradável, tá? Uma conexão em que mexe com as suas estruturas emocionais, internas muito profundas, tá? Aonde, e de alguma forma, você sente um certo perigo nessa pessoa com quem você está lidando. Pode ser aí uma mãe narcisista, um pai abusivo, um cônjuge tóxico, tá? Mas tem uma coisa aqui muito forte nessa leitura de que eu não devo confiar nessa pessoa. Essa pessoa parece que já fez você sofrer diversas vezes. Diversas vezes na tua vida. E que, de alguma forma, aqui, parece que é você se afastando dessa conexão. O curioso é que aqui a gente está vendo uma conexão que vai se esvaindo aos poucos. Parece que o veneno letal dessa cobra, o mal que essa pessoa faz para você, esse veneno que ela deposita, volta para ela. Sabe por que eu estou falando isso? Porque todo o mal que a gente intenciona fazer no outro é uma taça de veneno que você bebe esperando que o outro caia. É isso que eu estou vendo essa pessoa fazer. Ela está esperando, ela está bebendo o próprio veneno e está esperando que você caia.
tá? E aqui eu vejo você dando um ponto final nisso, mas aqui não é assim da noite para o dia. Aqui parece que é algo que vai se esvaindo, vai morrendo aos poucos, até não sobrar nada dessa relação. Aqui você vai se distanciando dessa conexão. Há um corte feito a nível de dedicação, vou parando de me dedicar a essa pessoa. Eu vou deixando aos poucos de me dedicar a esse relacionamento, a essa família, a esse projeto, seja lá o que for na tua vida. Aqui é quando você dá o seu recado em silêncio. Esse afastamento, essa coisa de se esvair, vai acontecendo gradativamente e essa pessoa vai notar isso. E esse veneno que essa pessoa tomou, ela vai ver que tudo que ela estava esperando que acontecesse com você vai acontecer com ela. E quando ela se der conta, aqui é o corte final que você vai dar nessa pessoa. Uma finalização aqui, tá, gente? Muito silenciosa. Nada é dito, não tem grito, não tem bate-boca, mas é uma finalização que acontece, ó, aos pouquinhos. E quando essa cobra abaixar a guarda, é que você corta de vez a cabeça dela. Sem sombra de dúvidas. Eu sei muito bem o que eu estou lendo aqui. Aqui é uma finalização que você vai pegar o outro desprevenido. Quando essa pessoa se der por vencida, você dá o checkmate. Se fosse um jogo de xadrez, seria o checkmate que Leão dá nessa pessoa. E vai ser muito bem dado, tá? Porque aqui é encerrado está e não se toca mais nesse assunto. Não tem uma palavra que será dita nesse relacionamento aqui. Eu não vejo bate-boca, eu não vejo briga, eu vejo um encerramento silencioso. É uma eliminação que acontece no silêncio. Eita nós, hein? É o lado super sério de Leão. É o ponto final. E quando a majestade fala, ninguém contesta. Leão, a majestade, né? E aqui é quando vocês dão o checkmate e fala, encerrado está. Não tem ponto de retorno nisso. Eita nós, hein, Leão? Mas eu gosto desse tipo de energia. Eu gosto. Sabe por quê? Porque não resta dúvidas. E quem pisa na bola sabe que pisou na bola. Gratidão, universo. Quem puder, colabora com like. Vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Vamos lá? Meus esforços resultam em milagres. Meus esforços resultam em milagres. Meus esforços resultam em milagres. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.